Nova Era Games, jogos, consoles e acessórios. Link na descrição. Mestre do COD aqui, galera, e hoje trazendo pra vocês mais uma gameplay comentada no canal. E hoje, gurizada, tô trazendo pra vocês aqui um vídeo de Rainbow Six, gurizada, sim. Tava jogando Rainbow Six aí com os inscritos, então já queria mandar um salve aí pra todo mundo que tava jogando comigo aí. E se você quiser jogar comigo, galera, você também pode, cara, basta você me adicionar lá no Facebook, que eu aviso a hora que eu for jogar, mano. Tô avisando a hora que eu vou jogar, então tô sempre chamando aí os inscritos pra estar jogando comigo. E outra coisa, mano, se vocês querem ver vídeo de Rainbow Six aqui no canal, tanto sozinho ou tanto com vocês, só depende de vocês, cara. Deixa o like aí, se nós bater 400 likes nesse vídeo, eu prometo que eu trago mais vídeo Rainbow Six com mais frequências aqui no canal, beleza? Lembrando que a gameplay é um comentário ao vivo, vai sair tanto minha voz quanto a voz dos inscritos. Então, galera, um salve para os inscritos aí que estavam jogando comigo. E agora vocês podem aí ficar com o resto da gameplay que tá bem bacana. Então, valeu e falou! Eu só não comprei ainda o COD 4 porque ele não tá sozinho, mas quando ele sair... O COD 4 não tá ruim, velho, mas tem muito camper. Tem jogado lá ou tá... Sempre teve, né? COD sempre teve, felizmente. Vai entrar COD, vai sair COD, sempre vai ter camper. Ah, mano, no COD 4 não tinha tanto assim, jeito que os caras camperam não, velho. Aí eu vou gravar contra o clã ainda, hein. Vamos ganhar essa porra, hein. Clã. Quero ver se esse clã joga alguma coisa, hein. É sem... Ih, aí é meu mapa. Meu mapa. Quem é que vai tomar tiro de glass? Eu que não. Mentira, não jogo de glass. Jogar um fuzil aí com o refém. Uma vez eu matei o refém no capitão. Capitão? Aham. Ô louco. Eu joguei a flecha nele. Bora lá, mano. Só vamos. Vamos ganhar essa porra. Bora. Vamos ver o cadê dos caras. Ih, acho que esses caras não são muito bons não, hein. Aí, mas tem um cara... Tem um platina lá, hein. É necessário encontrar o refém. Tem um platina. Não é embaixo. Nossa, já? Tem mute. É na principal ali. Ele colocou bem na hora que eu tava também. É na principal. Vamos lá, representar a família aí, viado. Ah, os caras criaram o clã agora. A maioria lá é negativa. Vamos ver se... Se são bons ou são ruins. 5 segundos para inserção. Tanha vai carregar nós, né, Tanha? Criancinha. Apostos pro resgate. Achar e proteger refém. Preparando o escudo de... Claro. Claro. Opa. Cuida pra não morrer aí. Caralho, alguém passou na minha frente aqui. Corta a mão, TK. Fui eu. Ah, os caras estão... Tô chamando o respaldo. Ai, caralho, qual é que eu morro? Tem que cuidar as costas aí, mano. Daqui a pouco os caras vêm aqui e matam nós. Deixa eu vazar e entrar lá pelo outro lado. Não pega, o recorde dessa arma é grande pra pegar. Eu ia matar, mano, mas o cara mirou em mim e quase me matou. Opa, ele morreu pra claim. Boa. Ó, tem um cara aqui. Nossa, de novo, os caras estão abusando já, mano. Vamos esperar ele aparecer aqui. Quase matei. Dei tiro nele também ali. Então o cara tá lagado, porque eu atirei nele, você atirou e o cara não morreu. Mas não pegou muito tiro meu nele. Boa, boa. Tomou. Eu tô com 30 e... alguma coisa. Derrubou. Derrubei. Opa, derrubou. Vai, vamos. Mata com calma. Lá, pode roubar aqui. Deixa eu jogar uma flechinha nele lá, deixa eu... Calma aí. Rouba aqui, rouba aqui, pode roubar. Rouba que eu tô cuidando do seu lado. Boa.
Deixa eu recarregar. Eu tô com 19 de vida. Alguém me dá um TK aí no pé. Uma granadinha lá dentro. Fica atrás, ó. Deixa eu só um gadget. Fica mirando ali que eu vou dronar. Ah, eu ia dronar já. Tá, então drona aí que eu tô mirando. Tô mirando o drone aí. Beleza. Vê se tem alguém ali na esquerda. Ó, mira lá que eu miro na outra aqui. A sua pão tá fechado. Tem um quilo de arame aqui na frente. Deixa eu jogar uma granada aqui pra ver se eu consigo derrubar. Vou ver a metade. Se tu tirar só o da porta aqui, tá bom. Tá, tem alguém lá dentro ou não? No corredor, não pegou ali. O multi, mas lá, não, tem não. Vou passar aqui. Opa, tá vindo aí no corredor. Deixa eu abrir lá pra cima. Corre, cara. Tô mirando aqui no corredor, velho. Ih, caralho. Nossa, derrubaram recém. Tainá, fica mirando pra trás, Tainá. Como? Tira esse que tá refém, não. O cara matou o refém. Eu matei o refém, cara. Ele tava em cima do refém. Caralho, já tu matou o refém, velho. Pra manter o refém em segurança, fortifique a sala. Mesmo lugar. Os caras não são ruins, não são bons não. A gente já hackeou só. Alguém tem escudo, coloca ele na porta. Vou colocar. É. Eu consigo fazer isso aqui, ó. Parede reforçada! Ou o cara morre na Frost ou no Kepka. Um dos dois. Reforçamos a parede! 5 segundos de contato. Refém em local seguro. Ativado. Armadilha ok, mano. Colocando o tapete de boas-vindas. Sai de perto da janela. Provavelmente tem a Glass. Instalando o tapete aqui. Estou por trás. Proteção, mano! Eu tô mirando aqui embaixo. Vamos ver se vai vir alguém daqui. Ideal para uma emboscada. Ai, lá embaixo no compartimento de carga. Eu derrubei a Twitch. Só tem um? É, não, entrou dois com ele. Eu acho que ele vai ressuscitar. Já marquei. Ah, não vai dar pra mim lá. Por lá vou morrer. Aí, ó. Levei um. Era ela que tava miada. Parece que vai vir outra aí. Deixa eu olhar na câmera. Provavelmente eles estão de headset. Não vai meter a cara aqui. Eu vou te entregar o sapão no piloto aí. Eu acho que eu não vou meter a cara aqui não. Vou deixar aqui. Os inimigos estão vendo o refém. Colocaram uma carga aí. Ó, tem glass. Boa. Boa. Esse aí moscou, ele saiu e voltou. Nem clicou. É coil zero. Essa arma tá boa agora, depois que eles buffaram ela, ficou boa. Verdade. Eles colocaram aquele cano ali que deixa o dano dela pra matar de mais longe e ela fica da hora. O cano longo? Tentar não acertar o refém agora. Bora lá, vamos ganhar, mano. Os caras são ruins, velho. Cuida aí a hora que for dar respawn, mano. Os caras vão tentar fazer spawn trap de novo. Provavelmente agora vai ser embaixo. Ou não. Alguém foi de grass? Boa, aqui é um. Aqui é bom lugar pra ir de grass. Vamos pipocar todo mundo. E quieto. Vou lembrar os tempos do BO2.
E do BF4. O cara mandou uma mensagem pra mim. Um que tá no outro time lá. Refém ferido. Você conheceu. Nossa, derrubaram o refém, mano. 5 segundos pra inserção. Eu acho que foi o cara que mandou mensagem. Não. Ou eles derrubaram o refém, sendo daí a gente dá um tiro só nele agora e morre. Ô louco, pai. Alguém dá um cover aí, Viverão. Ó, consegue me cuidar pra eu subir na escada aqui, rapidão? Eu tô na escada aqui, mano. Essa aqui? Deu, essa daqui subiu. Ou essa daqui? Agora eu posso... Ó, mira ali, cuida ali. Tá, eu tô cuidando aqui. O cara não me dá a respawn. Não, esses caras não vão vir, não. Dei teco no cara. Cuidado, os caras vão... Beleza, não tem eles ninguém. Eles vão aí nessa escada aí, Tainan. Tá dronando, Roger? Tô. Acho que não tem ninguém. Deixa eu quebrar aqui. Eu vou ficar cuidando atrás aqui pra evitar que alguém desça lá e vira a volta. Carga de demolição preparada. Beleza. Aqui, ó, tá vindo aqui. Acho que tu joga granadinha aqui. Matei, boa. Eu dei assistência, Tinha jogado a granada. Aqui é bom, cara. Aqui, ó, sempre vem cara daqui. Será que ele tá atrás? Atrás. Vou deixar pra tu matar. Eu tô mirando na frente aqui, caso cuidado, alguém venha. Cuidado, Tainan, tem um cara ali. Aí na sua direita, você tá aí. Ó, sobe, pode subir que eu tô cuidando. Boa. Ele tá na esquerda, foi pra esquerda. Eu vou cuidar se não tem ninguém vindo na sua direita. Vem cá, sobe a escada ali, vê se vai vir alguém na escada. Subi? Beleza. Pode ir. Vou quebrar o bagulho aqui. Cuidado só a esquerda aí que o cara deve ter passado aí. Dá, cuida em cima, cuida em cima. Boa. Inimigas. Boa, matei. Opa. Boa. Aliados eliminaram as forças inimigas. É, era o Pio que tava ali. Cal monstro. Mas se não mata ele também, ele ia pegar todo mundo de costa. Vamos lá. Mas é ia morrer. Eu tava ligado já que tinha um cara em cima. Vamos lá, 5-0, tá bom. Ô Jäger, poderia ir de escudo. Lá o único que tá... Ah não, mas já tem dois escudos, O que tá positivo lá do outro lado é o cara que tem platina. Proteja o refém, fortifique a sala. E esse é o fundador do clã do negro. Coloca escudo nas portas aí pra eu poder colocar o... Aqui, ó. Eu vou lá nos atrapões que eu vou ficar lá em cima. Eu também vou ficar em cima, só que eu vou colocar... Coloca o escudo ali, alguém ali. Quem tá de escudo, hein? Esse cara tá ouvindo nós, será, velho? Eu tô sem escudo, opa. Armadilha preparada, mantenha a distância. Tá farpado, ok. O Open Lobby? 5 segundos. É, ele não tá ouvindo nós não, ele tá em pare. Não, a gente tá no áudio da pare. Refém não localizado. Beleza, eles vão vir atrás. Que eu vou pegar eles aqui, ó. Vamos ver se ele vai dar. Se eles der respawn aqui, eu mato. Destruiu o drone da Twitch já? Barricada instalada na porta! Ela passou aqui do lado, não consegui pegar não. Eles deram respawn atrás? Onde é que foi? Eu acho que foi. Eu acho que sim, foi lá no compartimento de carne. Ninguém veio de Blitz. Boa, Glass. E o cara matou o cara que não é do clã. Fica cuidando aí a frente aí, mano. Eu tô cuidando aqui, ver se... Tá. Tô cuidando aqui. Deixa eu fechar aqui, porque se o cara quebrar, eu escuto. Protegendo a porta! É, eles estão indo por trás. O cara quitou. Pô, os caras mataram o maluco também, né, velho? Olha lá, matou o outro. Olha os caras.
Nossa. Opa. Vou entregar o jogo. Ah, já perderam na real. Não tinha nem como. Inimigo vivo. Ah, vamos rushar. Bora pra cima dele. Vai de pistola. O último tem que ser na pistola então, hein. Na pistola. Morri. Atrás, tá nas costas, é Ash. Vou lá pra cima de pistola, hein. Tá subindo. Ela já tinha descido. Tá aí. Não! Ah, caralho, sou muito ruim de pistola. Meia vida ela tá. Se eu tivesse de arma normal, eu tinha me levado. Só não vão perder, né, mano? Caralho. Não dá cara que ela vai morrer no Capcan. Deixa ela vir. Não dá cara. Não vai perder a partida, viado. Senão vai ficar feio, velho. Não dá cara. Já ela matou o refém, velho. Ela não tem. Ela não. Destruir ela. Ela não vai destruir os bagulhos. Ah, mano, eu devia ter matado na arma, velho. Ó, agora ela vai vir, vai pular e vai morrer. Faleceu. Não dá cara, ela vai vir aí por esse canto. Adronou. Vai morrer. Ela tá aí, ela tá de laser, ó. O laser apareceu ali na frente. Agora fodeu. Abaixa, vê se tem o Capcan. Não, não tem. Agora ela se vira aí. Boa. Pegava nela. Ela tava um tiro, velho. Ela tava com a meia vida. Se quisesse, eu rushava. Vou pegar ela no rush. Ela ia te matar se vocês não tivessem abaixado. Ela entrou, yeah. Ela entrou, ela no Free Fire. Isso pra você. É. Ia tomar um Free Fire. Tá bom. Caraca, você não matou ninguém, Tony. Sai da partida. Get low when the whistle goes.